Atrás. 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 Fritar. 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 Bebida. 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 Fácil. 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 Onde. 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 Filho. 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 Volta. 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 Rico. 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 Grande. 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 Saia. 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 Atrás. Atrás. Fritar. Fritar. Bebida. Bebida. Fácil. Fácil. Onde. Onde. Filho. Filho. Volta. Volta. Rico. Rico. Grande. Grande. Saia. Saia. Fora. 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 Somente. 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 Responda. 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 Ótimo. Ótimo. Ótimo.
Ótimo. Precisar. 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 Bode. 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 Médico. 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 Pimenta. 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 Mãe. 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 Fraco. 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 Fora. Fora. Somente. Somente. Responda. Responda. Ótimo. Ótimo. Precisar. Precisar. Bode. Bode. Médico. Médico. Pimenta. Pimenta. Mãe. Mãe. Fraco. Fraco. Viver. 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 Conhecer. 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 Carne de porco. Carne de porco. Carne de porco. Carne de porco. Flor. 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 Chuteiras. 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 Faca. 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 Mau. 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 Dirigir. Dirigir.
dirigir, dirigir, cor, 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 açúcar, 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 viver, viver, conhecer, conhecer, carne de porco, carne de porco, flor, flor, chuteiras, chuteiras, faca, faca, mau, mau, dirigir, dirigir, cor, cor, açúcar, açúcar, braço, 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 trabalhos, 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 vestem, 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 tia, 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 vaca, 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 avô, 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 olho, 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 eu vou, eu vou, eu vou, eu vou, cola, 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 ovo, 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 braço, braço, trabalhos, trabalhos, vestem,
vestem, tia, tia, vaca, vaca, avô, avô. Olho, olho, eu vou, cola, cola, ovo, ovo. Geleia, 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 café da manhã, café da manhã, café da manhã, café da manhã. Vegetal, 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 contar, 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 contar. Joelho, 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 caro, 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 caro. Velozes, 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 mosca, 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 mosca. Arroz, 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 abrir, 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 abrir. Geleia, geleia, café da manhã, café da manhã, vegetal, vegetal, contar, contar. Joelho, joelho, caro, caro, velozes, velozes, mosca, mosca. Arroz, arroz, abrir, abrir,
bolsa, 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 colocar, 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 colocar. Dentista, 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 dentista. Manter, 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 manter. Amor, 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 tocar, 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 tocar. Trabalho, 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 trabalho. Avô, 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 avô. Gostar, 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 mate, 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 mate. Bolsa, bolsa, colocar, colocar, dentista, dentista, manter, manter. Amor, amor, tocar, tocar, trabalho, trabalho, avô, avô. Gostar, gostar, mate, mate, sorriso, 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 sorriso. Ponto, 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 ombro, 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 ombro. Pais, pais, pais,
peixe, cachorro, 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 estudo, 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 desculpa, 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 convite, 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 chegar, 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 sentindo-me, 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 sorriso, sorriso, ponto, ponto, ombro, ombro, pés, pés, cachorro, cachorro, estudo, estudo, desculpa, desculpa, convite, convite, chegar, chegar, sentindo-me, sentindo-me, rocha, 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 azul, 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 quer, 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 exposição, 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 urso, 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 por, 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 para trás, para trás, para trás, para trás, doces, doces,
Doces. Doces. Dente. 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 Cantar. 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 Rocha. Rocha. Azul. Azul. Quer. Quer. Exposição. Exposição. Urso. Urso. Por. Por. Para trás. Para trás. Doces. Doces. Dente. Dente. Cantar. Cantar. Fino. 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 Cedo. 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 Segue. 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 Coelho. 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 Outono. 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 Usar. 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 Presente. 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 Dar. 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 Roupas. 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 Pequeno. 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 Fino. Fino. Cedo. Cedo. Segue.
segue coelho coelho outono outono usar usar presente presente dar dar roupas roupas pequeno pequeno dizer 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 livro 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 gravata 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 peito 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 bravo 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 em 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 pergunte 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 levar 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 preto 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 terminar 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 dizer dizer livro livro gravata gravata peito peito bravo bravo em em pergunte pergunte levar levar preto preto terminar terminar
entre, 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 dormir, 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 dormir. Compreendo, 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 compreendo. Pai, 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 pai. Serpente, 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 serpente. Morrer, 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 morrer. Pensar, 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 pensar. Nadar, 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 nadar. Lição, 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 lição. Cavalo, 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 cavalo. Entre, entre, dormir, dormir. Compreendo, compreendo. Pai, pai. Serpente, serpente. Morrer, morrer. Pensar, pensar. Nadar, nadar. Lição, lição. Cavalo, cavalo. Régua, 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 régua. Salgado, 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 salgado. Família, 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 família. Boca, boca, boca,
boca, muito, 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 ligar, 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 conversa, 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 fique, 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 boné, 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 por aí, por aí, por aí, por aí, régua, régua, salgado, salgado, família, família, boca, boca, muito, muito, ligar, ligar, conversa, conversa, fique, fique, boné, boné, por aí, por aí, anel, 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 porco, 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 comer, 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 verde, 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 tigre, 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 visita, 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 certo, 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 osso, osso,
osso, osso, escova, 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 feio, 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 anel, anel, porco, porco, comer, comer, verde, verde, tigre, tigre, visita, visita, certo, certo, osso, osso, escova, escova, feio, feio, cão, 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 giz, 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 desenhar, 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 experimentar, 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 amiga, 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 dedo do pé, dedo do pé, dedo do pé, dedo do pé, feliz, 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 pão, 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 frio, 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 escolher, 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 cão, cão, giz, giz, desenhar,
desenhar, experimentar, experimentar, amiga, amiga, dedo do pé, dedo do pé. Feliz, feliz, pão, pão, frio, frio, escolher, escolher. Virar, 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 chapéu, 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 chapéu. Cor, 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 baixo, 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 baixo. Início, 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 pegue, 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 pegue. Formiga, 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 sonho, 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 sonho. Corpo, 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 enviar, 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 enviar. Virar, virar, chapéu, chapéu, cor, cor, baixo, baixo. Início, início, pegue, pegue, formiga, formiga, sonho, sonho. Corpo, corpo, enviar, enviar,
Relógio. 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 Vender. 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 Difícil. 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 Interruptor. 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 Ódio. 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 Alto. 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 Velho. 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 Faz. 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 Bastante. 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 Professor. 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 Relógio. Relógio. Vender. Vender. Difícil. Difícil. Interruptor. Interruptor. Ódio. Ódio. Alto. Alto. Velho. Velho. Faz. Faz. Bastante. Bastante. Professor. Professor. Ferver. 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 Rir. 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 Água. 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 Talvez. Talvez. Talvez.
Talvez. Aprender. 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 Pato. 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 Clima. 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 País. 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 Preocupação. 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 Descansar. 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 Ferver. Ferver. Rir. Rir. Água. Água. Talvez. Talvez. Aprender. Aprender. Pato. Pato. Clima. Clima. País. País. Preocupação. Preocupação. Descansar. Descansar. Jantar. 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 Sentir. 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 Até. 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 Toque. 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 Sujo. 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 Cortar. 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 Doce. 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 Voleibol. Voleibol.
Voleibol. Voleibol. Leva. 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 Ambos. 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 Jantar. Jantar. Sentir. Sentir. Até. Até. Toque. Toque. Sujo. Sujo. Cortar. Cortar. Doce. Doce. Voleibol. Voleibol. Leva. Leva. Ambos. Ambos. Elefante. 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 Leite. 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 Rápido. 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 Porta. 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 Golpe. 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 Bicicleta. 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 Sala de aula. Sala de aula. Sala de aula. Sala de aula. Começar. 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 Placa. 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 Sozinho. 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 Elefante. Elefante. Leite. Leite. Rápido.
rápido, porta, porta, golpe, golpe, bicicleta, bicicleta. Sala de aula, sala de aula. Começar, começar. Placa, placa. Sozinho, sozinho. Amarelo, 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 perto, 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 perto. Sobrinho, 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 contagem, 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 contagem. Puxar, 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 mesa, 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 mesa. Doente, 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 apagador, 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 apagador. Ausente, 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 cotovelo, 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 cotovelo. Amarelo, amarelo, perto, perto, sobrinho, sobrinho, contagem, contagem. Puxar, puxar, mesa, mesa, doente, doente, apagador, apagador. Ausente, ausente, cotovelo, cotovelo,
chão, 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 par, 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 par. Estômago, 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 lápis, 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 lápis. Conforme, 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 quando, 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 quando. Nariz, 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 nariz. Obrigado, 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 obrigado. Caderno, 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 pescoço, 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 pescoço. Chão, chão, par, par, estômago, estômago, lápis, lápis. Conforme, conforme, quando, quando, nariz, nariz, obrigado, obrigado. Caderno, caderno, pescoço, pescoço, socorro, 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 socorro. Passar, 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 camisa, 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 camisa. Frango, frango, frango,
frango, a, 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 calça, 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 encontrar, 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 encontrar. Vai, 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 cozinha, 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 cozinha. Tênis, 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 socorro, socorro, passar, passar. Camisa, camisa, frango, frango, a, a, calça, calça. Encontrar, encontrar, vai, vai, cozinha, cozinha, tênis, tênis. Bombeiro, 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 falar, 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 falar. Almoço, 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 pé, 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 pé. Jardim zoológico, jardim zoológico, jardim zoológico, jardim zoológico, sobrinha, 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 sobrinha. Longo, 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 ver, ver,
ver, ver, ficar de pé, ficar de pé, ficar de pé, ficar de pé. Rein. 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 Bombeiro. Bombeiro. Falar. Falar. Almoço. Almoço. Pé. Pé. Jardim zoológico. Jardim zoológico. Sobrinha. Sobrinha. Longo. Longo. Ver. Ver. Ficar de pé. Ficar de pé. Rã. Rã. Ventoso. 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 Através. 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 Preencher, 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 pugar, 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 pugar. Azidar, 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 rato, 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 rato. Com licença, com licença, com licença, com licença, pedir emprestado, pedir emprestado, pedir emprestado, pedir emprestado. Pintura, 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 choro, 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 choro. Ventoso, ventoso, através, através, preencher,
preencher, pegar, pegar, azidar, azidar, rato, rato. Com licença, com licença. Pedir emprestado, pedir emprestado. Pintura, pintura. Choro, choro. Mover, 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 apreciar, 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 apreciar. Ter, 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 costeleta, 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 costeleta. Antes, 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 debaixo, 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 debaixo. Esperar, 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 cheio, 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 cheio. Pobre, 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 dança, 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 dança. Mover, mover, apreciar, apreciar, ter, ter, costeleta, costeleta. Antes, antes, debaixo, debaixo, esperar, esperar, cheio, cheio. Pobre, pobre, dança, dança,
juntos, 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 venha, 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 venha. Gato, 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 mão, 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 mão. Carne, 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 polegar, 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 polegar. Tio, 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 lento, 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 lento. Enfermeira, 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 vermelho, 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 vermelho. Juntos, juntos, venha, venha, gato, gato, mão, mão. Carne, carne, polegar, polegar, tio, tio, lento, lento. Enfermeira, enfermeira, vermelho, vermelho, triste, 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 triste. Ler, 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 reposa, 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 reposa. Batata, batata, batata,
Batata. Seguro. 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 Saltar. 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 Tesouras. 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 Peão. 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 Ensinar. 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 Beisebol. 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 Triste. Triste. Ler. Ler. Repousa. Repousa. Batata. Batata. Seguro. Seguro. Saltar. Saltar. Tesouras. Tesouras. Peão. Peão. Ensinar. Ensinar. Beisebol. Beisebol. Jaqueta. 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 Aguarde. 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 Esperança. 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 De volta. De volta. De volta. De volta. Escrever. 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 Nublado. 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 Vejo. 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 Dados. Dados.
Dados. Dados. Sanduíche. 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 Cadeira. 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 Juquita. Juquita. Aguarde. Aguarde. Esperança. Esperança. De volta. De volta. Escrever. Escrever. Nublado. Nublado. Vejo. Vejo. Dados. Dados. Sanduíche. Sanduíche. Cadeira. Cadeira. Sempre. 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 Quente. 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 Novamente. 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 Nunca. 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 Baixa. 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 Gritar. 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 Jovem. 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 Orelha. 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 Castanho. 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 Conhecer. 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 Sempre. Sempre. Quente. Quente. Novamente.
Novamente. Nunca. Nunca. Baixa. Baixa. Gritar. Gritar. Jovem. Jovem. Orelha. Orelha. Castanho. Castanho. Conhecer. Conhecer. Golfinho. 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 Policial. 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 Perna. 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 Dedo. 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 Crescer. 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 Molhado. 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 Empurrar. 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 Transportar. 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 Grosso. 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 Faço. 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 Golfinho. Golfinho. Policial. Policial. Perna. Perna. Dedo. Dedo. Crescer. Crescer. Molhado. Molhado. Empurrar. Empurrar. Transportar. Transportar. Grosso. Grosso. Faço. Faço.
Agora. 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 Sentar. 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 Concede. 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 Elogio. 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 Cinzento. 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 Comida. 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 Forte. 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 Caminhar. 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 Caloroso. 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 Bonita. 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 Agora. Agora. Sentar. Sentar. Concede. Concede. Elogio. Elogio. Cinzento. Cinzento. Comida. Comida. Forte. Forte. Caminhar. Caminhar. Caloroso. Caloroso. Bonita. Bonita. Senhorita. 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 Futebol. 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 Boa. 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 Depois de. Depois de. Depois de.
Depois lê. Veja. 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 Seco. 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 Garfo. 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 Pegar. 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 Mudança. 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 Legal. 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 Senhorita. Senhorita. Futebol. Futebol. Boa. Boa. Depois lê. Depois lê. Veja. Veja. Seco. Seco. Garfo. Garfo. Pegar. Pegar. Mudança. Mudança. Legal. Legal. Verifica. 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 Mandar. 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 Barato. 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 Amargo. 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 Pausa. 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 Filha. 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 Cozinhar. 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 Lindo. Lindo.
lindo, lindo, assar, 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 comprar, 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 verifica, verifica, mandar, mandar, barato, barato, amargo, amargo, pausa, pausa, filha, filha, cozinhar, cozinhar, lindo, lindo, assar, assar, comprar, comprar,